A diabetes ocular, ou a retinopatia diabética, como o próprio nome fala, é uma doença que acomete nos olhos nos pacientes que são diabéticos. A doença vai levar a uma alteração vascular do fundo do olho, dando alterações como hemorragias, áreas de má circulação, e esse tipo de alterações podem levar a uma perda da visão, que, se for grave, pode ser até irreversível. O diagnóstico é feito através de exames de retinografia fluorescente, onde nós observamos a circulação do fundo do olho, exame de tomografia, chamado OCT, que eles vão indicar o melhor tipo de tratamento. Os tratamentos podem ser feitos através de laser ou injeções de medicamentos intraoculares e, nos casos mais complexos, até mesmo com cirurgias.